E aí, beleza? Meu nome é Issia, seja bem-vindo ao canal Issia Souza e hoje vamos que vamos, a gente vai falar agora dos pads do teclado Casio MZX500 e nesse vídeo nós vamos ver como funcionam os pads. Bom, nessa série de vídeos aqui, nesse quadro, eu estou mostrando tudo sobre o Casio MZX, então ele é um teclado arranjador e eu já gravei aqui a demonstração de timbres, a demonstração de ritmos, fiz um review completo para você. Hoje a gente vai ver o último vídeo de demonstração, que é esse dos pads. Logo na sequência nós vamos já entrar nos tutoriais e você vai ver quantas coisas fantásticas dá para fazer com o Casio MZX500. Se essa é a primeira vez que você está aqui, você não está sabendo o que se trata o meu canal, as coisas aqui, toda semana eu gravo videoaulas de violão, teclado, falo sobre equipamentos mais baratos de música, falo sobre tecnologia de música e dou também tutoriais técnicos de configuração de teclado. Então, para você ficar por dentro de todo o conteúdo, se inscreve no meu canal e também acesse o meu site www.issias.com.br, onde esse material fica todo organizado especialmente para você. E me segue também nas redes sociais. Bora então ver os pads, vamos lá! Vamos continuar aqui o vídeo. Eu quero mostrar aqui para você algumas funções, né, do pad que tem. Coisa rápida, só para você entender para que serve o pad e tudo mais. Eu aqui em cima na tela nós temos algumas opções que é o phrase, o sample, o chord, o multi e o user, beleza? Essas quatro posições aqui ele vai guardar bancos para você, tá? Então você pode escolher o banco aqui para comandar os pads aqui, beleza? Então, por exemplo, ó, eu vou aqui no sample para a gente encontrar algumas coisas aqui bem interessantes, né? Que é o que eu acho muito importante aqui para a questão dos pads do teclado, para ter pad no teclado, né? Então, por exemplo, o cara vai tocar eletrônico lá, né? Que eu já fiz muito isso. Você precisa saber como é que está a configuração do seu pad. Então, eu prefiro procurar um ritmo primeiro, né? Eu prefiro procurar um banco primeiro e anotar as posições para mim, para depois executar quando eu vou tocar. Ou então eu faço isso, né? Configuro do jeito que eu gosto. Então aqui, ó, por exemplo, vou apertar o 13 para a gente ver. Ó. Vamos começar do 1, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, tá? Aqui, ó. Então aqui eu já achei o kick, né? Aqui eu tenho o snare. Aqui eu tenho um clap. Aqui eu tenho um hi-hat, né? Então... tá? Então eu posso lançar uma bateria eletrônica. Muitas vezes eu tô na igreja, a gente vai tocar uma música eletrônica, e aí eu preciso ter esse acesso rápido. O que eu fazia? Eu colocava um tablet com os pads no tablet e eu tocava no tablet. Mas não é tão bom e tão sensível como esse pad aqui do Casio MZX500, ó. Tá vendo? Eu tô tocando mais fraco, agora mais forte. Tá, ele é sensível. É muito boa a sensibilidade dele. Então, dá para eu chegar lá na igreja e começar. Tá, e aqui você vai ter vários bancos ali que vai ajudar pra caramba. Então, vamos ver o que a gente tem de pad aqui nesse set de dance. Ó. Aqui a gente tem um snare, aqui um clap, aqui um hi-hat. Aqui nós temos um tom, né? Esse como é que chama. Aqui nós temos um crash, outro crash, outro crash. E aqui a gente tem um condução, né? Então, ó. Então você pode fazer isso com a mão só também, né? Tá? E fazer aí a música que você quer. Então a gente tem outros sets aqui também, eu vou mostrar para você. Tá? Por que que é o sample, Essias? Porque o sample, você pode gravar trilhas, pode usar trilhas separadas e colocar uma em cada pad. Então você pode ver que aqui eu tenho, ó, um prato, né, um crash. Aqui eu tenho uma explosão. Aqui eu tenho um portamento. Aqui eu tenho um portamento para baixo. Aqui eu tenho um portamento com filtro.
Aqui eu tenho um tiro. Ó, tiro laser. Tem um portamento pra baixo aqui num pad. Ó que legal. De repente você tá tocando uma música lá, precisa de algum som assim. Dá pra você colocar também. Um solo de guitarra gravado. Meu, são muita coisa. Ó, isso aqui é legal também. Se eu fosse fazer um vídeo mostrando tudo isso, ia ficar muito grande. Então, eu tô mostrando pra você aqui alguns que... Então, ó. São os tímpanos mais graves para mais agudos, né? Vamos ver esse Ethnics aqui. Já deu para entender, né? Quem sabe o que é isso daqui? É um... Esqueci o nome. Ai, caramba! Esqueci o nome do negócio. Ó, pandeira. Vamos ver outra coisa aqui que a gente tenha, né? Ó, snares, kicks. Isso aqui são kicks de tudo que acontece, que é tipo, ó. Viu quantos kicks que tem? Bom, vamos mostrar os outros aqui também, senão a gente não vai conseguir mostrar bastante aí pra você e você vai acabar saindo do vídeo sem curtir o vídeo, porque não vai ter muita coisa interessante, né? Então aqui, ó, o que é o phrase? É uma frase, então eu posso gravar uma frase aqui no teclado tocando, né? E colocar essa frase para tocar ali no teclado, né? Seria mais ou menos isso. Então, ó, eu tenho aqui o Melody 7, vamos ver o que a gente tem, ó. O que que eu fiz aqui? Eu fui lá e coloquei o piano de volta, porque eu tava com o acordeon aqui, ó. Pus o piano. O que que você pode fazer? Isso não é preguiça, tá? Mas às vezes você tá tocando e tem uma frase que você não vai conseguir entrar com ela rápido. Então o que que você faz? Você vem e pega a frase aqui, né? Tá vendo? Eu solto o botão, ele para de executar. Também tem algumas configurações aqui que nos tutoriais eu vou mostrar pra você, que dá pra gente colocar um loop e deixar ele rodando, ou então deixar um hold, que aí ele trava, né? Tem alguns aqui que tem um hold, quer ver, ó? Deixa eu ver isso aqui, ó. Ele tem um hold, tá vendo? Ele vai tocando. Não sei se é o hold, se ele tá com... Acho que ele tá com loop aqui. Entendeu? Então dá ideia pra você fazer aí várias coisas com os pads. Tá vendo? Pode deixar tocando lá e fazer sua música em cima disso. Tá? Vamos aqui para outro exemplo, que é o chord, né? Eu fiz no chord. O que é o chord? Cês, ele vai trazer sequência de acordes para você fazer uma cadência aqui em cima, então. Tá vendo? Viu que interessante? Então tem vários tipos aqui, ó. Uma coisa bem interessante aqui do pad é que você pode usar o pad também para tocar o acompanhamento. Então, por exemplo, eu venho aqui, ó, tô colocando a música ali para tocar, ligo o acompanhamento e venho no pad, ó. Tá vendo? Tá? E ele vai mudar aqui o acompanhamento da música para você, beleza? Bom, o multi, o que, que é o multi, Essias? São vários aqui misturado, né? Então, ó. O que, que é isso daqui que a Cássio fez? Ela misturou algumas coisas para poder te ajudar. Por exemplo, se de repente você quer fazer isso aqui, ó. Entendeu? Ó,
tem acompanhamento, tem os holds aqui, ó. Ó. Então dá pra você tocar uma música inteira aqui, né? Opa, aqui. Tá, então dá pra você brincar pra caramba aí. É, vamos colocar aqui o coral pra gente ver. Bass. Viu que legal? Achou umas vozes ali, coisas que você não tinha visto ainda, né? Ó. Vamos colocar aqui no user. Não, deixa eu ver aqui. Vamos procurar aqui um pouco mais, pra ver se a gente acha alguma coisa legal. Ah, isso aqui eu acho, isso daqui eu acho bem legal também. Eu pus aqui no 18 pra gente dar uma olhada. O que você pode fazer também é construir uma música inteira. Aí eu quero parar aqui, ó. Tá? Isso é bem interessante também, pra você fazer uma base ali numa música para poder te acompanhar. Isso é legal porque o teclado te dá várias, como é que fala? Várias ferramentas para você trabalhar, né? Aqui no user eu não tenho muita coisa não, eu só tenho o kit BR que tá ali, ó, que é esse carinha aqui. O que é o kit BR? Ele tem várias coisas aqui, vários samples nele, que são usados aqui no Brasil, tá? Eu mexi na configuração desse pad, ele não tá original de fábrica, então a gente vai ver algumas coisas aqui que não vem original, mas aí depois no tutorial eu vou mostrar para você como é que configura para você salvar aqui os seus bancos de user, beleza? Então, ó, você tem aqui um tiro aqui no loop, você tem esse carinha aqui no hold, tá, essa explosão aqui, porque você pode tocar uma música, no final da música você mete essa explosão aí. Aqui pode ser um drop, né? Você pode pôr num drop de uma música se estiver tocando. Aqui é só um áudiozinho normal lá, alguém falando alguma coisa. Aqui um grito se você estiver tocando um forrozão doido aí. Isso aí também é legal. Agora a gente vai começar as palhaçadas aqui. Não, beleza, aqui dá um solo de guitarra. Beleza, esse cara aqui, ó, por exemplo, ele não tá no hold e nem no loop, então assim, vou aqui, ó. Aqui. Legal, tem esse portamento aí também, outro portamento. Ó, tem um grito aqui também. Eu vou dar aqui uma palhinha pra você. Só para você ver, porque depois a gente vai entrar nessa parte aqui, esse é um assunto para um outro vídeo. Mas só para dar um gostinho aí para você, esse daqui é configurando o pad, né? Então, na configuração do pad, eu posso escolher aqui o sample que eu quero. Essa é a banda! Entendeu? Posso usar isso, posso usar outras coisas. Ó. Aqui, ó, Yabadabadu. Arrocha, mamãe. Esse aqui também é legalzinho, ó. É agora que o bicho vai pegar. Bom, então a configuração do pad vai ficar aí pro próximo vídeo aí pra eu mostrar pra você, beleza? E é isso aí, se você gostou do vídeo, deixa aqui um like pra mim, compartilha esse vídeo com seus amigos e favorita esse vídeo numa playlist. Se você tiver alguma sugestão, crítica ou dúvidas, deixa aqui um comentário que eu vou responder pra você pessoalmente. Se você já se inscreveu no meu canal ou está se inscrevendo agora, ativa também as notificações pra você ficar por dentro de todo o conteúdo do meu canal. Bom, vou aproveitar, vou deixar aqui onde você clica e se inscreve no meu canal, que você acessa o meu site, vou deixar esses dois vídeos, onde eu fiz uma demonstração de ritmos desse teclado para você ver e como tocar fundo musical para pregações, palestras, etc. Beleza? Então até o próximo vídeo, um forte abraço, shalom, shalom, tchau, tchau.